eu sou o Talking Tomcat e vou ensinar para vocês como gravar vídeos aqui no aplicativo. Para começar a gravação é só clicar nesse botão de filmador aqui no topo da tela. O botão começa a piscar para indicar que a gravação está acontecendo. E aí você pode mandar o seu recado numa boa. Viu como é fácil? Você conclui a gravação clicando de novo sobre o mesmo botão. E aí o aplicativo abre uma série de opções para você compartilhar o seu vídeo na internet. Bom, por hoje é só, pessoal. Se você gostou desse vídeo, não deixe de curtir a página do Softonic Brasil no Facebook. Ai, esse vídeo me deu uma sede.